Oi pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês como fazer um pão de batata doce vegano e sem glúten, que é muito, muito, muito simples de fazer, porque é uma massa que você não precisa sovar e fica uma delícia, eu tenho certeza que vocês vão adorar. A primeira coisa que eu vou fazer vai ser ralar a batata doce em um ralador bem fino. Em seguida eu vou juntar todos os ingredientes secos em uma tigela. A farinha de arroz branco, a farinha de arroz integral, a quinoa em flocos, o polvilho azedo, o açúcar mascavo, a chia, a goma xantana, o sal e o fermento biológico. Em seguida, eu vou adicionar a batata doce ralada e, por último, o azeite e a água morna. Vou misturar muito bem com uma colher até que a mistura fique bem homogênea. Agora é só untar e enfarinhar a forma. Eu estou usando uma forma de aproximadamente 30 por 12 centímetros. Depois eu vou adicionar a massa e, com a ajuda de uma colher, eu vou deixar tudo bem niveladinho. E vou deixar a massa crescendo por aproximadamente 20, 30 minutos. E depois é só levar o pão para assar por aproximadamente 30 minutos, ou até que você coloque um palito e ele saia completamente limpo. Desenformar o pão e é muito importante deixar ele descansando até esfriar completamente antes de cortar. Esse pãozinho ficou uma delícia e eu adoro fazer ele tostadinho na frigideira e comer com um pouco de pasta de amendoim junto com um cafezinho, fica uma delícia. Gente, esse foi o vídeo da semana, espero realmente que vocês tenham gostado, mas mais do que isso, espero que vocês tenham se sentido motivados a ir para a cozinha experimentar essa receita. Um beijo no coração e até mais!